pessoal, eu sou o Rafael Foresti e se você está aqui na nossa loja virtual assistindo esse vídeo é porque você quer saber um pouquinho mais sobre os nossos ralos especiais para filtragem e para apicultura, tá? Bem, vamos lá. Eu sou o Rafael Foresti, como eu disse para vocês, sou zootecnista, especialista em gestão empresarial e sócio-diretor do Grupo Brasil Piscis, e esse aqui é o nosso ralo em inox, tá? Para que a gente utiliza esse ralo especial para aquicultura? Esse ralinho aqui, ó, por exemplo, ele é um ralo de 500 micras, né? Todo em aço inoxidável. Você vê que ele é muito fininho, bem fininho mesmo, parece um tecido, né? Então, esse aqui, por exemplo, a gente utiliza ele para produção de camarão, né? Você que produz camarão e precisa de um ralo especial para sua aquicultura e para sua carcinicultura, por exemplo, a gente utiliza ele para as larvas de camarão não serem sugadas pelo ralo, tá? Então é um produto com um acabamento bem prático, bem fácil de trabalhar, todo em aço inoxidável e PVC robusto, né? Então a gente também consegue fazer ele para aquicultura, né? Então para piscicultura, perdão. Para piscicultura, a gente trabalha com vários tamanhos de malhas, né? Essa aqui é uma malha para larvas de peixes, por exemplo. É um produto bem prático, personalizado, caso você precise que seja de 200 milímetros, 500 milímetros. Nós temos as máquinas de soldas especiais para a produção desse ralo. E para você que é da indústria, por exemplo, nós utilizamos muito, né, as nossas malhas soldadas em formatos diversos, tanto em bags, né? Bags é formato de sacolas, quanto em formatos retangulares. Para quê? Para você trabalhar com filtragem no seu produto. Por exemplo, a gente utiliza muito isso aqui na filtragem de sucos, né? Para separar o suco extremamente líquido dos gomos que vem com suco, no caso de laranja, né? Do bagaço. Então a gente consegue fazer essa separação. Utilizado muito também no sistema de produção de suínos, né, para você fazer a separação das fezes e a água de lavagem, certo? Então vocês podem contar com essas tecnologias que só aqui na Brasil Piscis você encontra, que é uma tecnologia personalizada para sua produção. Então é isso aí, gente, é uma coisa bem simples. Na aquicultura a gente utiliza para quê? Para não ser sugadas as larvas de camarão e de peixes. Para os peixes não serem sugados, então nós temos malhas aí desde 500 micras até 8.000 micras. Então a gente trabalha com malhas bem abertas até as mais fechadinhas. E você da indústria precisando, entre em contato para a gente fazer um projeto especial para vocês, tá bom? Vocês precisando de um projeto especial ou precisando de um desses nossos produtos, precisando de uma solução específica, entre em contato com a gente no DDD 11 2021 5593. No contato@brasilpiscis.com.br, que é o nosso e-mail, ou no WhatsApp DDD 11 94704 8697, tá bom? Aqui no link, aqui na descrição do vídeo, aqui no YouTube, vai ter o link para você ter acesso à nossa loja virtual e também vai ter os nossos números de contato atualizados, caso vocês estejam vendo esse vídeo aí em anos futuros e a gente tenha mudado de telefone, tá bom, gente? Brigadão, é isso aí. Precisando, trabalhe com os melhores, trabalhe com a Brasil Piscis.